leite Nescau por cima. Tá muito gostoso. Primeiro, pra gente fazer o nosso bolinho, a gente vai precisar de farinha, um pouquinho de leite, que vai estar aqui dentro, a gente vai colocar. E depois a gente vai passar tudinho pra panelinha. E agora a gente vai preparar o nosso bolo. É fácil. Muito fácil mesmo, né? Isso aqui. Se eu já quiser um pouquinho de fermento, um pouquinho, senão vai até explodir farinha. Vou acrescentar um pouquinho de nozes, um pouquinho de Nescau, só um pouquinho, porque Nescau faz mal. Não pode acrescentar muito. Uns colherzinhos já tá bom. Descansar. Pronto. Já tem feito essa quantidade. Minhas mãos também estão limpinhas. Agora é só esquentar. Mas a gente vai fazer o recheio. Recheio de chocolate. A gente vai fazer nessa panelinha. Primeiro a gente vai acrescentar chocolate. Vou pegar essa colher aqui. Chocolate. Prontinho, agora a gente vai colocar o leite condensado que a gente vai pegar. Pegamos o leite condensado e colocamos aqui dentro. A gente vai colocar no copo. Agora vamos colocar muito leite condensado. Vamos colocar muito leite. Colocar no fogo e vamos esquentar. Colocar máximo 3, máximo 12. Enquanto o sol carrega, a gente vai conseguir fazer o nosso
né? Prontinho, agora é só esperar. 10 minutos depois. Ah, tá pronto. Não pode esperar um minutinho. Tá prontinho já. E agora é só colocar o bolo. Uma hora depois. Ai, o bolo já tá pronto. Prontinho. Ai, tá muito lindo. Agora é só acrescentar chocolate. Depois eu raspo essa panela toda com todos os meus filhos. Cortar bem bonitinho. Os pratos. Todos, né? A gente vai ter que sujar todos. Que é para meus filhos. Um, dois, três, quatro. 6 pratos. Dá um bolo para cada prato. Vou botar um pouquinho de nozes. Filhas e filhos, meus ursinhos chavolitas, olha só comer. Essa tem que comer com a mão mesmo. Tá bem gostoso. Agora eu vou lavar meu prato. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau.